Bom, galerinha, estamos aqui em frente à Mercedes-Benz aqui, ó. Estão vendo aí? Estamos indo pro Pico do Jaraguá. Não é mesmo, Sestari? É isso aí, turminha. Vamos subir o pico. Vou mostrar aí pro pessoal aí que é fácil, qualquer um consegue fazer. Vem com a gente aí. Qual o caminho que nós vamos fazer mesmo aí, ô Sestari? Nós vamos sair aqui do pátio da Mercedes-Benz, pegar via Anchieta, Juntas Provisórias, Vereda do Estado, Marginal Tietê, Bandeirantes e Pico do Jaraguá. Depois vocês seguem lá no Wikiloc, no Strava, a gente vai gravar para vocês, deixar o link. Aí vocês pegam lá o link lá, se vocês forem sair aqui do ABC e quiser fazer esse mesmo caminho, é só pegar lá e seguir. Falou, turminha? Vem com a gente. É isso aí, galera. Vem com a gente aí. Eu vou mostrar um pouquinho o pessoal aí, ó. Cabeça. Aí, sai a galera. Fabiano, Nildão, todo mundo aí. Opa. Teca, tá todo mundo aí. Galerinha, todo mundo ali, ó. E é isso aí, ó. Nós vamos chegar junto agora. Beleza? Vamos lá, vem com a gente aí. Turminha, tá aqui nós de novo. Acessando a Via Anchieta. Ó, galera. Olha que coisa linda. Tá vindo aí, ó. Pessoal, tá aqui, ó, chegando no terminal do Sacomã, de ônibus, tá vendo? Olha a galera vindo aqui, ó. Tá aqui, turminha, chegando aqui no mercado municipal, olha a galera aí, ó. Aí, moçada, beleza? Vamos esperar, turma, vamos esperar, vamos esperar. Vambora, galerinha. Marquinhos, espera aí. O pessoal ficou no farol. Olha lá. A estaiadinha aqui, ó, de frente ao antigo Detran. Eu já mostrei pra vocês, mas é uma parte legal do pedal. Tá vendo? Muito legal aqui, ó, galera. Aí a ponte. Vou atravessar ela aqui, ó. É coisa linda. Tá bom, turminha? Aí nós vamos pegar do outro lado a marginal do Rio Tietê. Beleza? Segue nós aí. E aí, turminha, marginal do Rio Tietê. Olha o sambódromo aqui, ó, com as arquibancadas, tá vendo ali, ó? Olha que coisa linda, ó. Sambódromo. Marginal, nós vamos ficar aqui, ó, na lateral até entrar na Bandeirantes, tá bom? É sossegado aqui, ó. É ficar sempre aqui na lateral. Vamos ver a turma aí, ó. Vamos ver a galera. Olha, tá aí, galera, olha aí. Aqui os meninos da Speed aí vêm treinar aqui, ó. Treinar bruto, hein. Vamos lá. Turminha, tá aqui, ó, acessando a Bandeirantes. A galera subindo aqui, ó. Turminha, tá aqui, ó, Bandeirantes. É o primeiro posto rodoviário. Tem aquela jogadinha que eu já ensinei pra vocês. Vamos de novo. Tem que entrar ali, ó, descer aqui. Tá vendo aqui, ó? E passar por baixo desse viaduto aqui, ó. Então nós vamos aonde tá aqueles carros estacionados aqui do lado. Nós vamos entrar e vamos fazer esse pulo do gato aí. Mas primeiro a gente pode ir lá no banheiro, lá usar o banheiro, tomar água gelada. A galera chegando aí, turma. Turminha, quem quiser ir no banheiro pode ir lá, ó. Tá aí, ó, galera. Quem falou que o Giros não consegue também, ó? É o Giros, meu. Falou, turminha? Então vamos lá. Ali na frente, ó, no posto da Polícia Rodoviária, tem o banheiro lá, tem água. Tem banheiro feminino, masculino. Tá ok?
Quem quiser usufruir lá pode ficar à vontade, tá bom, turma? Então vamos lá. A galera já tá chegando aí, ó. Vou tirar a foto tradicional lá e vamos embora, vamos subir. Nós vamos descer por aqui, viu, turma? É aqui que nós vamos fazer o pulo do gato. Passar por baixo ali da passarela, voltar e subir lá pro Morro do Pico, ó. Estamos aqui no posto rodoviário, tá aqui a galera do Giros, ó. Olha aí o pessoalzinho aí. Vamos enfrentar agora o morro lá, vamos ver se o pessoal deixa a gente subir, né? O pessoal até cantando pra subir o morro aí, ó. Turminha, tá aqui, ó. Esse aqui é o... é o segredo aqui, ó. Tá vendo? Vamos descer aqui, ó. Desce a rua aí, passa por baixo do viaduto aqui, ó. Da Bandeirantes. E... bora, Giros! Turminha, estamos aqui no portal aqui do Parque do Estadual do Jaraguá. Vamos subir aqui o morro até o pico. E agora tá liberado, é só pegar a temperatura aí e subir. Então até as 11 horas aí tá liberado, pode vir aqui subir. Não tem mais quantidade de pessoas, tá ok? Então é chegar aqui e subir, não tem mais problema aí de esperar, tá bom? Tá ok? Então vamos subir aí. Tá bom, turminha? Então é isso aí, ó. É só subir ali, tirar a temperatura, tá ok? Pra subir o pico. Não tem mais quantidade de pessoas, não. Então vamos lá, turminha. Vamos subir. Vamos lá. Turminha, aqui é assim, ó. Agora a gente libera a turma para subir no ritmo deles. O pessoal vai fazer a subida aí, ó, no ritmo que eles quiserem. Vão parar quantas vezes quiserem, né? E vamos subir o pico. Tá ok? Valeu, galera! Fabiano, mais um pedal do Giros, e aí, como é que tá, meu? Vamos lá, primeira vez aqui, vamos ver o que vai dar, né? Essa subidinha aí é cruel, né? Nunca subiu aí? Nunca subi, cara. Você tá brincando. Tava falando pro Russo, a primeira vez que eu vim aqui em Única, eu era criança. Deve ter umas 4 décadas, já. Caramba, que legal, meu. Tá vendo aí, turminha? Primeira vez o nosso amigo aqui, ó. E o cara pedala muito, hein, meu? Vamos lá, vamos subir esse pico aí, vamos... vamos romper bora. Mais um limite, ó. É isso aí. Mais um limite que nós vamos romper aí, vambora. E filmar aí cantando. E aí, Baratinha, essa subida vai ser fácil então? Ouvindo Roy Ayres, Let's Save. Nostalgia, né? Vai ser fácil a subidinha aí, ó? Muito fácil. Vambora então. Bora, bora. Vamos subir. Esse baratinho é show de bola. Giros Bike FM e você. Onde tudo acontece. Ah! Hoje é dia do romance. O romance vai acontecer. É o namoro com o morro, pessoal. É o namoro com o morro. Vamos lá. Vamos subir esse barranco aí. Bora. Turminha, tá aqui, ó. Começando a subida do Pico de Jaraguá. A turma já foi. Nós estamos subindo por último. Tá aqui, ó, o Hugo. Essa fera do pedal. E aqui o mestre Fabiano. O mestre Fabiano tá vindo aqui pela primeira vez. Tá dando risada, né? O cara é um monstro. Eu não sei qual que é a altimetria aqui, turma. Mas a subida é 5 km. Nós vamos lá. Chega lá no topo. Opa! Tá aí a galerinha subindo aí. Vambora, acompanha a gente aí, turma. Turminha, tá aqui, ó. Tem gente que gosta de subir rápido, tem gente que gosta de subir devagar, tem gente que empurra, tem gente que se arrasta. Tem gente que sobe ouvindo uma nostalgia. O nosso amigo Barata, ele sobe... Por quê? Porque a música, ela transborda você para uma outra dimensão. A bike já tá levando. Tá aí, e a bike, ela faz com que você viaja no seu... sua parte espiritual e você nem olha essa subida aqui. E tudo fica mais fácil.
Firminha, olha o visual aí, ó. Já chegamos aqui no topo. A base da antena tá mais para cima ainda. É 200 e poucos degraus, lá que eu já falei para vocês. Tá ok? Eu não lembro mais agora. Mas tá aqui, ó. Chegamos, subimos a rampa, demos a volta aqui nesse morro aqui, ó. E a galera tá ali, ó. A galera tá ali, ó. Vamos lá com a turma. Vamos lá, vamos ver a galerinha que chegou. A turma dos giros aí. Tá aí, a turma dos giros. Quem falou que os giros não sobe o pico? Tá aí, ó. Aí, antena, pessoal. Chegamos, olha a criança como tá feliz. Olha a criança feliz. É isso aí, ó. Paulito. Tá aí, ó. A garotada toda feliz, alegre aí. Olha o Gil aí, ó. Olha o Gil feliz da vida que subiu. Olha o nosso amigo russo. Olha o Hugo aí, ó. Beleza, turma. Estamos chegando aqui na base da antena. Tá aqui, ó. Olha a escadinha, ó. Que legal. Vamos lá, meu. Tá aí outro desafio. O primeiro desafio é subir o morro de bike. O segundo desafio é subir a escada aqui, ó. Tá aqui, ó. Eu não me lembro direito, mas eu vi lá na internet, era 245, 243, sei lá, de degraus aqui. Então tá aí, turma. É um belo desafio. Tá vendo? Vem você também, olha a cidade lá. Turminha, até aqui, ó, chegamos na base da antena. Olha aí a galera aí desfrutando aí da paisagem. Olha que coisa linda. Vamos lá. Vamos ver aqui, ó. Olha que lindo. Aí, turminha. Pra lá, aquela rodovia ali é em Anguera. E do outro lado aqui, nós vamos ver a Bandeirantes. Vamos ver a Bandeirantes. Vamos lá. Olha aí, ó. Aí, é alto demais isso aqui, hein, gente. Coisa linda, hein? Vamos lá, vamos mostrar o lado da Bandeirantes lá pra vocês. Aí, até o gatinho subiu aqui, ó. Se o gatinho subiu, a gente sobe também. Moleza. Opa. Vamos lá. Turminha, olha o seu Nazário aí. Bruto esse homem, hein? Tô chegando. Aê, seu Nazário. Aí, turma. Olha lá, olha o Vagninho, ó. Vagninho fácil, né, meu Vagninho? Fácil. Moleza, né? Tranquilidade total. Aê, turma. Qualquer um sabe aqui, ó. Ó o Gil, Gil, chega aqui, Gil. Vamos lá. As primeiras impressões aí do Pico do Jaraguá. Ótimo, delícia, maravilhoso. É nóis, é nóis. Valeu, valeu. Tá aqui, turminha, vamos ver lá a Bandeirantes agora. Olha aí a Bandeirantes. Show de bola, hein? Tá ali, ó, atrás dessa árvore aqui, ó. Tá vendo ali, turma? Valeu? Tá aí, ó. E a antena. Valeu, galera. Olha o Nildo aí, ó. Nildo, fácil, né? Tranquilo. Fechou, turma. Vamos lá. Tá aqui a galerinha. Aqui. Olha aqui o Bruno. Bruno, chega aí, Bruno. Primeira vez, Bruno. Primeira vez. Recomendo todo mundo vir pra cá. Tá aí, turma. Olha o Bruno aí. Bruno, primeira vez, chegou aqui e subiu primeiro. Virei. Aê. Tá aí, turminha. Faz igual o Bruno aí, ó. Primeira vez subiu de boa. Vambora, valeu, turma. Turminha, tá aqui, ó. O mirante mais baixo, né? Na altura aqui do primeiro plano. Nós somos lá em cima, lá na base da antena. E agora tem esse ponto aqui mais baixo. Olá, senhores. Bom trabalho pra vocês aí. Bom dia. Então tá aqui, ó. O mirante pra vocês. Só pra dar uma olhadinha aí, ó. É. Vamos lá. Aí a galera dos giros já tá aqui, ó, posicionada aí, ó. Vamos ver. Olha lá a Bandeirantes, tá vendo, turma? E nós saímos lá de cima, ó, lá da base da antena ali, ó. Tá ok? Então tem esse outro mirante aqui, ó. Olha que coisa linda, hein? Olha a visão, que coisa linda. Certo? É isso aí, ó. Beleza, turma? Vamos lá, vamos voltar então. Voltar, que aqui o negócio é bonito demais, hein?
Valeu. Ô Bruno, nós estamos aqui no pico do Jaraguá, subimos aqui, não, ainda não é a base da antena, a base da antena está mais lá para cima ainda. E aqui, nessa base aqui, na primeira base, nós temos umas lanchonetes aí, não é, Bruno? Sim, pode subir que você vai ter o que comer e o que beber. Tem umas coisinhas aí, ó, umas 3, 4 barraquinhas aí, ó, mas já dá para... tem água de coco, tem água, tem bastante coisa aí, né, Bruno? Sim. É isso aí, turma. Então tá garantido aí. Tem banheiro também ali, turminha? Ali embaixo, ó. Tem os banheiros. E você pode ir ao banheiro também, tá ok? Então não esquece, turminha. Tem o mirante lá em cima, que é a base da antena. E tem o outro mirante aqui embaixo, aqui do lado, aqui, ó. É o outro mirante que é mais acessível aí para pessoas que não conseguem subir a escadaria aí, tá bom? Pessoal, tá aqui, ó, fazendo a descida aqui do Pico do Jaraguá. É uma descida bem perigosa, então tem que tomar cuidado. Tem uns limbos aqui na pista, tem alguns lugares aí que tá meio molhado. Então tem que ter cuidado, pessoal. É uma descida perigosa. Então a gente tem que ser consciente, tá bom? Vamos lá, vamos descer. A galera vai subir aqui, ó, é uma pegada. Você vem aqui do parque do Pico do Jaraguá e nós vamos subir aqui agora, tá vendo? Essa é a grande pegada aí, ó. Tá ok? Então pra você que vem pra cá. Falou, turma? Aí lá em cima é a Bandeirantes. A gente vai voltar pra casa. Tá ok? Valeu, turma. Turminha, tá aqui, ó. Entramos na Bandeirantes. E bora pra casa. Tamo voltando. A galera aí, ó, acompanhando a galera aí, ó. Faz Vila Lobos. Tá cheio hoje, hein? Tá cheio hoje, Vila Lobos. Ali é o Parque Vila Lobos. Vambora, vamos tocar o pedal aí pra frente. Tá aí, pessoal, fechando mais um pedal. Estamos aqui no Ruge Ramos, ó, entrando no Ruge. Vou fechar esse pedal por aqui. Depois eu publico para vocês lá o Wikiloc e o Strava. Aí eu deixo para vocês lá. Tá bom, turminha? Então, mais um prazer aí. Mais um pedal aí com vocês. Obrigado aí quem acompanhou até agora. Quem não é inscrito lá no canal, se inscreva. Clica lá no sininho para receber as novas publicações. E vambora, turma. Vamos ser felizes aí. Pedal é futebol. Falou? Valeu!